Fala, Digescolhidos, tudo bem com vocês? E hoje eu quero conversar com vocês um pouco sobre o Digimon Faraó. Eu já venho olhando pro perfil desse Digimon faz muito tempo, pensando assim: olha, eu quero fazer um vídeo sobre esse Digimon, conversar um pouco sobre ele, porque ele é muito mais interessante do que a franquia Digimon faz ele parecer, né? Então, por enquanto, deixa um like aí se possível, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Então, bora começar, vamos conversar sobre o Faraomon, galera. E ele é um Digimon muito incrível, que é do tipo do Digimon que ele é super legal, mas que a galera não presta atenção nele. Ele não aparece direito. Quando ele aparece, normalmente ele é bem desrespeitado, digamos assim, porque o perfil oficial dele mostra pra gente que ele é muito mais do que ele parece, né? Então, por exemplo, eu sei que muitas pessoas conhecem o Faraomon porque ele apareceu como o primeiro chefe do jogo Digimon World 3. Super fácil. Vai lá, derrota ele na pirâmide dele, acabou, tal. É, ou ele apareceu, por exemplo, em certas histórias de certos animes, mas não deram tanta importância para ele. Só recentemente, bem recentemente, através de Digimon Ghost Game, que a gente viu um pouco mais de respeito sendo colocado no Faraomon. Que, na minha opinião, foi muito legal, né? Eles tinham um Digimon super incrível, e esse Digimon super incrível queria trazer o Faraomon de volta, porque dessa forma o Faraomon dominaria o mundo todo, porque é o lugar que pertence a ele, tudo é dele porque ele é o faraó e por aí vai. Então, sim, esse é o Digimon Faraó. Acho que todo mundo sabe, né? Os grandes líderes das pirâmides e tudo mais, das histórias do Egito. Ele representa essas coisas, né? Apesar disso, eu acho que o que é principal é o fato de que ele tem o atributo vírus e o tipo homem demônio, né? Demônio humanoide, porque, né, isso obviamente já mostra pra gente como é mais ou menos a personalidade dele na grande maioria das vezes que ele vai aparecer. Então, apesar dele ter aparecido como o primeiro chefe de Digimon World 3, que você derrota com os Digimons bem fracos ainda, ou por exemplo em Digimon World 4, onde ele é só um inimigo que você encontra de vez em quando em umas dungeons lá, ele é um Digimon do nível Mega, né? Ou seja, bem mais forte do que se espera. Então eles precisavam talvez usar um Digimon em certas partes de certos jogos e eles nem ligavam para a descrição dele e simplesmente colocavam ele lá, né? Então muitas pessoas que não vão atrás das descrições oficiais dos Digimons vão acreditar que ele seja só mais um Digimon aleatório que aparece de vez em quando por aí, né? O que é complicado, né? O que não colabora muito para melhorar, né, o que a gente tem do Faraomon aparecendo por aí. Mas, né, a gente pode pegar então a descrição oficial dele, o perfil oficial dele, analisar tudo isso. A gente vai para o texto então, galera. É dito que ele é o tipo do Digimon que governava, né, no mundo digital no grande passado, né? Normalmente eles chamam isso de Gênesis do mundo digital, lá quando o mundo digital estava surgindo. Então teve um certo período onde tinha o Faraomon e o Faraomon era um grande imperador líder e ele governava sobre muitos lugares que tinham muitas ruínas e pirâmides e castelos e coisas do tipo. E tinham vários e vários e vários Digimons que trabalhavam para ele, aparentemente, né? E isso se deve provavelmente também, não 100% das vezes, mas as habilidades dele, porque ele tem uma habilidade muito especial, né, chamada Necromist. Né, essa habilidade ele cria uma névoa das trevas, assim, que destrói os Digimons, mas ela também pode transformá-los em mortos-vivos. E se eles forem transformados em mortos-vivos, eles começam a trabalhar para o Faraomon para sempre, porque, bom, eles não morrem mais, né? Eles ficam trabalhando para ele. Então, provavelmente ele criava servos e esses servos trabalhavam para ele e ajudavam ele a governar partes do mundo digital. Então, sim, né, ele é o tipo do Digimon que expandia seu território dessa maneira, mas, obviamente, ele tinha Digimons que trabalhavam para ele. E uma das provas disso, né, uma prova muito absurda, inclusive, é o que a gente vê em Digimon Ghost Game, porque lá, né, a gente vê que tem um Ancient Sphinxmon. Então, Ancient Sphinxmon, todo mundo talvez conheça esse Digimon como membro dos 10 Guerreiros, daqueles que lutaram contra o Lucemon, né, na história do passado de Digimon Frontier, né, um Digimon absurdamente poderoso, que tem poderes das trevas e que surgiu com os poderes das trevas literalmente no mundo digital e por aí vai. Ele é uma esfinge de Digimon, basicamente, né? E graças a isso ele tem essa conexão com mitologia egípcia e também com o próprio Faraomon. Porém, eu nunca imaginei que o Ancient Sphinxmon trabalhasse pro Faraomon. E é o que acontece, aparentemente, porque na história de Ghost Game, o Ancient Sphinxmon queria construir uma pirâmide enorme que traria o Faraomon de volta à vida. Então tem um sarcófago do Faraomon que aparentemente está selado nas trevas ou algo do tipo. E ele quer trazer o Faraomon de volta. Dessa forma, o Faraomon governará tudo outra vez.
Então eu não tô dizendo que o Ancient Sphinx Mão seja mais fraco do que o Faraó Mão. Talvez ele até seja, né? Pensando bem. Mas mesmo que ele seja mais forte, ele ainda trabalha pro Faraó Mão. O que dá ao Faraó Mão ainda mais poder de uma maneira um pouco diferente, se vocês pensarem bem, né? Porque ele tem Digimons tão fortes quanto um dos 10 guerreiros que trabalham diretamente para ele, né? E isso com certeza ajuda a comandar o mundo todo, né? O mundo digital todo ou o mundo real todo, se vocês pensarem bem, né? É uma coisa absurda. E ele tem essas habilidades, né? Se isso desse controle do Ancient Sphinx Mon tem a ver com a habilidade necromista dele também ou não, né? Não foi explicado, mas eu acho que não. Eu acho que o Ancient Sphinx Mon só faz isso porque ele quer, porque ele simplesmente trabalha para o Faraó Mon e ponto final. Se isso aconteceu em todas as histórias, se isso aconteceu na Gênesis do mundo digital, não, a gente não sabe direito ainda, né? Porque isso não tá na descrição oficial do Faraó Mão. Mas isso aconteceu na história de Digimon Ghost Game, né? Além disso, a gente vê que nas batalhas o Ancient Sphinx Mon fazia de tudo para que o Faraó Mão voltasse, não interessa o que acontecesse, mesmo ele sendo um dos 10 guerreiros, né? O que é bem absurdo. Sabendo então que o Faraó Mão é um Digimon que foi líder supremo de certa forma no passado distante do mundo digital, nós temos várias e várias histórias com Digimons muito incríveis que tiveram que surgir lá na Gênesis do mundo digital para tentar combater algum grande mal que aconteceu. Então, por exemplo, os próprios 10 guerreiros lendários. Nós temos o Imperial Dramon Paladin Mode que teve que surgir porque alguma coisa muito ruim estava acontecendo lá no passado distante do mundo digital. Nós temos o Shakoumon, que também é um Digimon sagrado, que teve que surgir no mundo digital, vindo dos céus, para proteger o mundo digital de alguma calamidade das trevas que estava acontecendo. Então pode ser que o Faraó Mão esteja envolvido com tudo isso, né? Ele sendo o líder de um monte de Digimons das trevas que comandavam boa parte do mundo digital naquela época, ele pode ter sido um grande, um dos maiores vilões que o mundo digital já viu, né? Talvez não exatamente só graças às suas habilidades, mas talvez porque muitos e muitos Digimons incrivelmente poderosos simplesmente trabalhavam para ele. O que seria muito legal, o que seria muito diferente. Talvez a gente vê no futuro uma história focada nisso seria muito, muito legal, muito interessante, né? A gente vê melhor como o Faraó Mão trabalhou lá no mundo digital, na Gênesis, no começo de tudo. Vai saber, né? Como que o império gigantesco do Faraó Mão, né, acabou. Dois outros pontos muito importantes sobre o Faraó Mão, galera. Em primeiro lugar, mesmo na descrição oficial dele, é dito que o Faraó Mão evolui de um Digimon Múmia. Então acho que todo mundo sabe que existe o Mamimon. O Mamimon é um Digimon do nível perfeito, obviamente que ele evolui diretamente para o Faraó Mão. E a gente sabe que o Mamimon é um Digimon já bem antigo, né? Apareceu, por exemplo, primeiramente lá em Digimon Adventure 02 e tudo mais. E o Faraó Mão também é um Digimon bem antigo. Então provavelmente o Mamimon já evoluía para Faraó Mão mesmo naquela época, né? O que é bem legal. Né? Além disso, galera, o Faraó Mão só existe graças a uma competição de criação de Digimons que aconteceu há um longo tempo atrás, né? Muito tempo atrás mesmo. Então tiveram vários ganhadores, Faraó Mão foi um desses ganhadores e ele se transformou num Digimon mesmo. E é bem legal quando a gente aprende essas coisas, né? De que um Digimon surgiu graças a uma competição de criação de Digimons. Porque a gente já viu esse Digimon tantas vezes, mas tantas vezes em jogos de cartas, em anime e tudo mais, que a gente nem imagina que lá no passado foi um fã que criou o Faraó Mão para a franquia Digimon. Legal, né? Então, galera, esse foi um vídeo sobre o Faraó Mão, onde eu queria apresentar esse Digimon para vocês. Afinal de contas, apesar dele ser, como eu disse, um Digimon bem antigo e um Digimon muito poderoso, com uma descrição muito incrível, que tem conexão com Digimons fantásticos do passado do mundo digital, ele já apareceu como um Digimon extremamente fraco que não tinha importância alguma muitas vezes, né? Então, eu achei importante trazer isso para vocês. Eu quero saber o que vocês acham do Faraó Mão depois de assistirem esse vídeo. Deixa tudo aí nos comentários. Todos os seus comentários são sempre muito importantes. Aguardo todos vocês para todos os próximos vídeos. Então, fui de Escolhidos. Até a próxima. Tchau, tchau.